fazendo aqui? Tava te procurando, cara. Oh. É pra ficar honrado ou preocupado? Talvez um pouco dos dois. Vem cá. Tem um trabalho pra nós. Mesmo? Um cliente quer nos pagar uma boa soma de dinheiro pra adquirir um certo objeto pra ele. Beleza, tô escutando. Bom, você não vai gostar de ouvir. Não, você tá ficando maluco. Sim, só... Me escuta só por um segundo. A gente conhece duas pessoas que morreram tentando roubar algo desse lugar. E uma que conseguiu escapar. É, por pouco. Não dá pra fazer isso sem você, Dredd. Você foi o único que conseguiu. E você, melhor que ninguém, sabe que é um trabalho pra dois. Não, não, não. Três. Certo. Falando nisso, lá vem. Oi, Fraser. Drake. A Chloe aqui é uma das melhores motoristas da área. Ela vai cuidar da gente. Mas... Tá bom, olha. Tudo planejado. A gente entra pelo escuro. Já começou. O que nos leva até o pátio. De lá, a gente sobe pelo muro, corre pelo telhado e cai bem no meio da sala de exposições. Melhor impossível. E o que poderia valer esse trabalho? Você perdeu. Não perguntas, continua. Só isso? Uma lamparina? Isso não vale nada? Não entendo. A gente também não. Por isso a gente veio falar com você. Bom, parece que vocês estão trabalhando para um maluco, com um colecionador que tem muito tempo e dinheiro para gastar. E, aliás, isso não vale nada mesmo. Calma aí, tem mais. Como é que tá o seu latim do século? Você arrumou isso? Peguei emprestado nos arquivos do Mano. Em Trebizond, fomos pegos por ladrões. Meu pai, Mafeu e eu fomos roubados de nossos maiores tesouros. Isso foi escrito por Marco Polo. Sim, até aí a gente conseguiu decifrar. Infelizmente, o resto não faz sentido. Peraí. Para que não caísse em mãos erradas, escondi meu grande pesar no mais inesperado dos lugares. A luz do grande Khan aplica o destino dos três. E o que eu disse? É só bobagem. Está falando da frota perdida. Com licença, alguém quer me explicar? Marco Polo vai embora da China. 600 passageiros e 14 navios carregados de tesouros de Kublai Khan. Ele desembarca na Pérsia um ano e meio depois, só com um navio sobrando e apenas 18 passageiros. Ele registrou todos os detalhes da jornada, mas nunca disse o que aconteceu com todos os navios e os passageiros. Então, em algum lugar por aí, tem três navios com o tesouro do imperador esperando para ser descoberto? E é isso que seu cliente está procurando. Olha só essa lâmpada. Ela está coberta de um escrito oriental. Deve ser um presente de Vaikan. A luz do grande Khan abriu o destino dos três. Marcos escondeu alguma coisa nessa lâmpada. Coisa que quente com o local da frota perdida. A gente vai passar o carro para trás? Pode ser. Tá dentro então? Ah, que se dane. Não tem como isso dar errado. Thank you.
se eu tivesse uma arma. A gente não vai precisar.